madeiro lavrado, certo dia foi cravado um homem ensanguentado, judiado pelos meus pecados. O madeiro lavrado, certo dia foi cravado um homem ensanguentado, judiado pelos meus pecados. Quem é este homem que sua vida entregou e traspassado de dor, ficou no Calvário, expirou. Passou 3 dias e para os mortos pregou, e cumprindo sua missão, e depois ressuscitou. O seu nome é Jesus, unigênito de Deus. Foi Ele quem venceu lá no Calvário, salvação nos concedeu. O seu nome é Jesus, unigênito de Deus. Foi Ele quem venceu lá no Calvário, salvação nos concedeu. Quem é este homem que sua vida entregou e traspassado de dor, ficou no Calvário, expirou. Passou 3 dias e para